Ponto de partida de sexta-feira no ar, e como vocês sabem, não tem teleprompter, não tem roteiro, somos eu, vocês, os comentários, as provocações, as críticas, as perguntas que vocês fazem ao longo da semana nos pontos de partida de segunda e de quarta-feira. E eu queria começar com uma provocação que eu acho que dá para ampliar muito o diálogo que o Rafa Aires fez, o A. Rafa Aires, perdão. Ok, Eduardo, a construção de Abreu e Lima envolveu corrupção, mas agora que a refinaria está pronta e pode ter sua capacidade ampliada, a sua sugestão é simplesmente não refinar petróleo e abandonar o que foi construído? Qual seria a lógica do seu raciocínio? Em que medida a péssima gestão do dinheiro público, que seria consequência óbvia de uma obra abandonada, compensaria os atos de corrupção realizados no passado? Como funciona esse método, ele põe entre aspas, liberal-democrata de gestão? Porque uma possível decisão de não produzir diesel em Abreu e Lima iria despejar menos carbono na atmosfera, se a alternativa à não utilização da refinaria pernambucana seria a importação de diesel, com o agravante de que o próprio transporte desse combustível até o Brasil iria despejar ainda mais CO2 na atmosfera. Aí tal. Da mesma forma, por que o Brasil deveria abrir mão de explorar o petróleo da margem equatorial se esse petróleo é necessário para que o país continue funcionando no presente? Blá, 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 blá. Enfim, vocês sentiram o tema, né? E claro, ele lá no meio bota essa frase, que é uma frase que muita gente na esquerda tem repetido para pessoas como eu. Peço que melhore, Dória. Peço que melhore. Rafa, uma coisa que eu te garanto que eu jamais vou fazer é o seguinte: em momento algum, quando eu discordar de você ou de qualquer outra pessoa, eu jamais vou pedir para essa pessoa melhorar. Porque eu não acho que uma discordância seja porque a pessoa é pior do que eu, porque a pessoa tem uma opinião pior do que a minha. Biodiesel. Etanol. Deixa eu te falar uma coisa. Eu sou jornalista e minha área não é economia, minha área muito menos é energia. Eu sou um jornalista de política e de tecnologia. Eu entendo, evidentemente, porque eu sou leitor de jornal há muitos anos e porque tenho muitos amigos economistas e porque converso frequentemente com economistas e com pessoas da área de energia. Eu tomo alguma liberdade de entrar e tenho opiniões a respeito, mas não é a minha especialidade. Para essas coisas, a primeira pessoa a quem eu recorro sempre é minha irmã. Minha irmã é engenheira química, Mariana. Ela mora em Portugal, ela é engenheira química e a especialidade dela é justamente sustentabilidade. Conhece disso pra cacete. O que os países europeus, o que a União Europeia, que é o único lugar do mundo, talvez a China também, mas principalmente a União Europeia é o país do mundo que está. A União Europeia, evidentemente, não é um país, mas como bloco, às vezes age como um país único. Eles estão avançando muito na questão de como começar a substituir combustível fóssil no território da União Europeia. E o que eles têm feito com as refinarias de diesel é convertir essas refinarias para biodiesel. Biodiesel é um troço absolutamente espetacular, porque entra óleo de cozinha, sabe, óleo de cozinha queimado? Você usa para reciclar, você usa gordura animal, você usa um bando de coisa para produzir diesel. E cara, etanol. Etanol, a nossa tecnologia de etanol no Brasil é uma coisa absolutamente invejável. Que a gente não fale mais de etanol como combustível é um troço incrível. E sabe, a Raízen. A gente fica, às vezes a esquerda tem essa coisa na cabeça, né, que é só estatal, só Petrobras, que a Petrobras é competente, isso, aquilo. Uma das empresas de energia mais competentes do mundo é uma empresa privada brasileira, é a Raízen. A Raízen é uma empresa, ela nasce da associação da Cosan, que era uma empresa privada brasileira, com a Shell, Royal Shell Dutch Company. E a partir daí nasce a Raízen. Provavelmente quem tem a melhor tecnologia do mundo de biocombustível é a Raízen. Eles estão começando a fazer um troço que considerava-se dificílimo de fazer, que é biocombustível aeronáutico. Eles são capazes de produzir biocombustível para levantar avião. Super sofisticados.
Então, não é verdade que o Brasil depende de petróleo e precisa. Se a gente quisesse, 20 anos lá atrás, começar a tocar nossa frota para ser movida a etanol e biodiesel, a gente certamente já teria conseguido hoje em dia. Possivelmente, não faz muito sentido a gente investir apenas em etanol, porque se a gente quer ter uma indústria de automobilística exportadora, não adianta, porque etanol é uma coisa muito brasileira, a gente não vai produzir motores que sejam para exportação. Mas a gente poderia perfeitamente produzir carros flex elétricos, em que você trabalha principalmente com etanol e eletricidade. O etanol alimenta a eletricidade e tudo mais, como existem os carros flex elétricos. Esse seria o ideal do futuro da frota brasileira. Aí a margem equatorial é a mesma coisa. Veja, os franceses e os ingleses exploram petróleo na margem equatorial do Amazonas. Entendeu? O mundo é, e os franceses fazem parte da União Europeia. Não estou dizendo que o mundo é perfeito. Eu estou dizendo que é uma opção. A gente está optando por continuar a explorar petróleo. A gente tem no governo uma turma que defende o seguinte princípio. A Petrobras, a turma de energia do PT, Gabriele, Jean Paul Prates, que foi demitido agora, tal. A turma de energia do PT, o que eles dizem é o seguinte: na cabeça deles, a Petrobras vai ser a última companhia do mundo a continuar explorando petróleo. Porque, claro, o petróleo vai ser descontinuado lentamente, o mais rápido possível, mas é um processo, né, de descontinuação, de substituição do combustível fóssil por biocombustíveis, eletricidade, enfim, combustíveis verdes. E sempre vai ter aqueles países mais pobres que ainda não se adaptaram. Então o Brasil quer ser o país que vai ser o último país vendendo para essa turma. Essa é a ambição que a gente tem. Eu sou contra. Eu acho que nós deveríamos ser o primeiro país a abandonar petróleo. E a gente tem... não são muitos países que têm condições de ser o primeiro país a abandonar petróleo. Nós temos essa condição. Entendeu? A gente tem muito petróleo ainda por explorar? Tem. Cara, a gente não pode tirar todo o petróleo do fundo da Terra. O planeta não resiste, cacete. O nível de irracionalidade dessa conversa é que eu acho muito engraçado um troço da... o que eu percebo como uma incoerência profunda do raciocínio da esquerda, que é, por um lado, olha para o mercado e fala: ah, o mercado, essa coisa horrorosa, só pensa em dinheiro, cadê a humanidade? E aí olham para petróleo e... está destruindo o planeta Terra, está destruindo o futuro das próximas gerações, mas a gente tem que fazer o dinheiro, a gente não pode jogar o dinheiro fora. Qual é a lógica disso? Que tipo de princípio humanista está sendo seguido com esse tipo de raciocínio? Nenhum. Veja, a gente tem petróleo. Tem dinheiro para ser feito com petróleo? Sim. O problema é o seguinte: a gente também tem capacidade tecnológica profunda no Brasil, tanto no Brasil privado quanto no Brasil público, de produzir biocombustível, etanol e veículos elétricos. A gente tem a capacidade de conseguir ser o primeiro país a abandonar petróleo como combustível para locomoção. E escolhemos não fazer isso por conta de uma obsessão que nós temos com a Petrobras. Uma obsessão que a esquerda brasileira tem com a Petrobras. Veja, eu já desisti há algum tempo de cobrar racionalidade da direita. Porque é muito difícil cobrar racionalidade da direita. Entende? Bando de anti-vaxxer, bando de negacionista, bando de... Então, sim, eu estou nesse esforço aqui de cobrar a racionalidade da esquerda. Porque se ninguém for racional, se ninguém perceber o problema que temos pela frente com mudanças climáticas, entendeu? A gente vai ficar empurrando com a barriga? Se a gente pode ser o país que revoluciona esse negócio, se a gente pode ser o país pioneiro a fazer esse negócio, se a gente pode desenvolver um tipo de tecnologia que já desenvolvemos na raiz, hein? É uma escolha política, tá? Agora, assume a responsabilidade pela escolha política, reconhecendo que ela é irresponsável, porque ela é irresponsável. Isso posto, eu fico feliz com
uma coisa. Em todos os comentários, eu não vi nenhuma pessoa de esquerda reclamando comigo. Ah, porque tem todo mundo lá falando, não, mas tem que explorar o petróleo, mas isso. Mas ninguém negou a barbárie que foi a corrupção na construção de Abreu e Lima e do Comperje. Isso já é lucro, sabe? Não negar que tenha havido corrupção lá já é lucro. É bom. Eu sou Pedro Doria, editor do Meio. Gente, a gente está numa sexta-feira esmagada de feriado. Feriado ontem, fim de semana amanhã. Assim no meio. Sabe, temos muitos problemas hoje no mundo. E um dos principais problemas são essas democracias quebradas. E as democracias estão quebradas justamente por conta da crise de desinformação que existe no planeta. O que, que a gente está tentando aqui fazer no meio? A gente está tentando produzir jornalismo digital com qualidade, crítico, não partidário. Crítico, não partidário. Para o mundo digital, eu realmente acho, e eu não falo isso com moralismo, com nada, eu acredito em cidadania, eu acredito que democracia é uma coisa que a gente defende coletivamente. E parte do esforço de defesa da democracia é uma opção por investir em informação de qualidade, na existência de informação de qualidade. A assinatura mensal do Meio custa R$ 15, a assinatura anual do Meio custa R$ 150. E vocês ajudam a manter a gente de pé. No segundo semestre vai ter um streaming com documentários, com programas, exatamente igual Netflix, Disney Plus, Globoplay, para vocês assistirem, para os assinantes assistirem. A gente está trabalhando duro para produzir nosso primeiro documentário e pelo menos dois dos primeiros programas. Assim no meio. Pensa nisso como um exercício de cidadania, de investir em qualidade de informação, de investir para que a gente possa distribuir, inclusive, como esse programa aqui, parte do nosso conteúdo gratuitamente, para a gente promover debate, para a gente promover conversa. E esse aqui, esse é o ponto de partida de sexta-feira. Brasil menino. Se a visão de Brasil de Lula é do século XX, nas mãos conservadoras dos Bolsonaro, Liras e companhia, é do século XVII. Compadre, para ser mais preciso, do século XVIII, tá? Não do Lira. Lira é bem século XX. O Lira tem uma cabeça Primeira República. Bolsonaro tem uma cabeça século XVIII. No mundo dele, o Brasil, economicamente, é mineração e agro. Século XVIII, né? Produção de açúcar e ouro em Minas. A igreja tem um papel fundamental na condução da vida civil das pessoas. Ou seja, como que as pessoas casam, como que as pessoas têm filho, quais são os códigos que orientam a conduta da vida das pessoas. A igreja está aí no centro. Século XVIII. As famílias são extremamente hierarquizadas. Um pai, uma mãe, a mãe imediatamente embaixo do pai, os filhos imediatamente, imediatamente embaixo da mãe. E claro, você não tem qualquer tipo de pudor de ser racista, homofóbico, tudo mais tal. Além disso, você olha para a mata, como todo bom bandeirante, e vê naquilo uma grande oportunidade de botar abaixo e ver o botar abaixo da mata como o progresso, como nós homens, nós seres humanos estamos assumindo aquela região. Então você está errado. O Bolsonaro não tem uma visão de século XVII, ele tem uma visão de século XVIII. No século XVII, no Brasil, a mineração ainda não tinha entrado no jogo. Você quis fazer uma piada e você tem razão, entendeu? É por isso que a gente chama Bolsonaro de reacionário. Porque é uma reação querendo voltar para um passado distante. Que, aliás, é uma coisa típica dos movimentos fascistas. Uma certa idealização de um Brasil, de um país que tenha existido no futuro, no passado remoto.
O problema é o seguinte, eu não vejo por que que é consolo. A gente tem um presidente da República, a gente tem um governo que está fincado com os dois pés no século XX e a gente precisa de um país que vá para o século XXI. O fato de que o reacionário também existe não me parece consolo de nada. É o quê? É motivo para a gente sentar ali no canto e chorar, né? A razão para eu estar com camisa diferente, a luz está diferente, é a seguinte. Eu gravei esse ponto de partida hoje, sexta-feira, pós Corpus Christi, mais cedo. E eu pensei três comentários que me pareceram importantes para responder e que continuam me parecendo importantes. E ao longo do dia eu me toquei que eu tinha errado no tom da resposta. E é importante não errar, sabe? Algumas vezes no tom para a gente tentar ter uma conversa. O primeiro comentário é de um usuário anônimo. Mas na hora H, a direita apoia os fascistas, lembre-se da Europa no século passado. Eu lembro da Europa no século passado. Na Europa Ocidental, a resistência, o comando da resistência ao fascismo foi de direita. Primeiro, evidentemente, Winston Churchill, o primeiro-ministro britânico, que fez do Reino Unido, durante os anos da guerra, o ponto de resistência ao fascismo. Londres foi pesadamente bombardeada, Manchester, várias cidades inglesas, escocesas, e os ingleses ficaram lá, os britânicos ficaram lá, resistindo, sob o comando, inspirados pelo comando de Winston Churchill, o conservador, falando dos males do fascismo um dia após o outro, em discursos absolutamente emocionantes. Quem é o bastião da inspiração à resistência francesa? Charles de Gaulle. Aquilo que nós chamamos de gaullismo é a direita francesa. De Gaulle era um cara profundamente conservador, militarista, mas ele era a resistência ao fascismo. Parece uma bobagem? Não é. O problema é o seguinte, são justamente essas frases que as pessoas de esquerda ficam repetindo umas para as outras, nas redes sociais o tempo todo, que são uma bobagem, que não fazem nenhum sentido, não tem nenhum significado. A direita não necessariamente vai estar do lado do fascismo, pelo contrário, existe uma direita que resiste. Não houvesse uma direita que resistisse na Europa Ocidental na Segunda Guerra, Hitler talvez tivesse dominado o continente. O ponto aqui é que de tanto você repetir isso, o que acaba acontecendo com as pessoas é você cria uma imagem de que toda direita é por natureza antidemocrática. Portanto, toda direita é ilegítima no jogo democrático. E esse é o ponto em que eu vou insistir o tempo todo aqui nessa nossa conversa, nessa resposta. Se você não tem um espaço para a esquerda, para centro, para a direita no jogo, se você não consegue enxergar uma direita que é legítima e uma esquerda que é legítima, você perdeu a capacidade de ter uma democracia. Se nós chegamos à conclusão que toda a direita brasileira é ilegítima, não temos mais uma democracia, porque sem a diversidade das correntes de opinião dentro do jogo, reconhecidas por todos os lados como legítima, não há jogo. Mas não vamos ficar só nessa, não, tá? Peristilo Pérez. Queria ver você conversar com os golpistas depois do golpe dado. Ia ser muito interessante ver essa conversa ou negociação, porque eles têm muito o que conversar com os jornalistas fora da bolha deles. Sabe, as pessoas às vezes falam umas coisas em rede social e acham que esse troço não tem impacto de fato na vida das pessoas, dos outros, entendeu? Essa coisa de rede social, de, queria ver num golpe. Eu cheguei a constituir advogado para o caso de haver um golpe de Estado num escritório que tinha experiência com preso político. E não fui o único jornalista a fazer isso.
Entende? Porque você tem que estar preparado. Se você passa 4 anos acusando um sujeito de ser golpista, de ser perigoso, de ser uma ameaça à democracia, o golpe é dado, ele está no poder. Os primeiros dois grupos contra os quais eles vão são os jornalistas que estavam falando esse tipo de coisa e os políticos da oposição. O jogo é esse. Então, não trata assim do tipo, ah, queria ver se fosse o golpista. Eu tenho plena consciência do que é uma ditadura, do que é um golpe de Estado. Eu fui criança numa casa em que a conversa com muita frequência era que ministro do Supremo pode ouvir de repente o pleito do tal preso político? Como é que. Tipo, essas eram as conversas na minha casa, entre os amigos dos meus pais. Era muita gente ao redor que estava exilada, que estava presa, que estava. Não tem. Mas o ponto ao qual eu volto aqui todo é o seguinte. Tem gente por aí dizendo que Eduardo Leite, obviamente, é bolsonarista. Nos meus vídeos mesmo, tem vários comentários nos vídeos passados, aqui no Instagram, no YouTube, no Instagram, de gente fazendo esse tipo de comentário. Eduardo Leite foi o candidato contra o candidato bolsonarista na eleição gaúcha. Se ele é bolsonarista. Então você perdeu a capacidade de enxergar qualquer direita legítima. Se você considera que toda direita é ilegítima, ou a gente chegou à conclusão de que 50% do país é fascista, eu não me sinto vivendo nesse país. Eu acho que tem um país que é mais conservador assim. Eu não acho que a gente se fascistizou. Eu tenho uma noção exata do que é um país fascista. O Brasil não é um país fascista. Mesmo que o líder da direita, o sujeito que atrai mais votos na direita, seja fascista. Essa não devia ser uma ideia tão difícil de compreender. A gente tem um país no qual a educação política é baixa. A gente está vivendo um momento da história, isso não é só no Brasil, em que a política se tornou tribal. Então é o meu contra o seu. Perde-se a. Não se trata mais de ideologia. Percebe? Estamos todos num jogo em que cada vez mais pessoas estão preparadas para compreender política da seguinte maneira. Tem a minha tribo, tem os inimigos. E os inimigos precisam ser derrotados. Tudo que os inimigos defendem é execrável, é fascista, é comunista, é tudo mais. Tudo que os amigos defendem é, por natureza, bom. Perdeu-se a racionalidade do jogo, e aí as pessoas ficam repetindo isso, né? Todo cara de direita é, na verdade, fascista. Tem coisas similares que a direita fala, tá? Aí tem o Yuri Borges. Pedro, me perdoa a piada, mas a continuar assim você há de ficar conhecido como Pedro Chamberlain. Pois é. Cara, Yuri, isso é uma bobagem, cara. O erro do Chamberlain foi não ter sacado, achar que dava para confiar na palavra de Hitler, de que ele não ia fazer a guerra. Eu estou tentando dizer uma coisa muito simples. Se a gente acha que todo mundo é Hitler do outro lado, então a gente já perdeu. Eu não acho que seja todo mundo Hitler, entende? Eu acho que os líderes do planejamento de um golpe de Estado têm que ser presos perante a justiça, entendeu? Os três generais, o almirante e o ex-presidente da República. Mas isso a justiça cuida. Não acho que tem que perdoar os caras, que tem que conversar com os caras, nada disso. Imagina, golpista. Mas e o meio Brasil que votou nos caras? A gente vai cortar a relação com todo mundo? Você deixa de ter um país. Então, o lance é como é que se negocia? Como é que se faz esse jogo aqui? Percebe? Como é que a gente conversa? Como é que a gente volta? A alternativa é todo mundo sair se esganando. São pessoas que têm determinados valores,
que são muitas vezes diferentes dos nossos, e aí eu falo nossos no sentido mais amplo, progressistas. Acontece. Certas mudanças da sociedade vão precisar ser negociadas, não vão ser impostas porque nós somos o bem e eles o mal. Entendeu? Não é na ruptura, não é no vocês são maus, vocês são fascistas, então cala a boca, a gente vai passar. Até porque eles são maioria. Então, precisamos chegar a um momento em que nos tornemos capazes de olhar para o outro lado e identificar quem que a gente considera que é legítimo para estar à mesa para conversar. Porque a gente não vai escapar de ter a conversa. Xingar todo mundo do outro lado da rede social não vai impedir isso. Entendeu? Esse jogo no qual a política se tornou, em que tudo do outro lado é errado e tudo do meu lado é a virtude encarnada, é o que leva a uma sociedade rachar o meio e entrar em guerra civil. Não estou dizendo que isso vai acontecer, mas no limite é isso. Se a gente continua por muitos anos nesse esquema de ódio profundo, país rachado, em que você não consegue mais olhar para o outro lado e perceber nuances de diferença de opinião, perceber pessoas com quem dá para conversar, pessoas que não dá para conversar. Isso eu não estou falando só de mundo político, não. Eu estou falando também das nossas relações pessoais. A gente precisa voltar a conversar. Em algum momento a gente precisa voltar um olhar para o outro e nos reconhecermos todos como brasileiros, portanto, nacionais de um mesmo país que tem o mesmo conjunto de leis que vale para nós todos. A gente vai precisar negociar esse espaço. A gente vai precisar começar a treinar argumento que não seja simplesmente um argumento de você é o mal. Enfim. É isso. Vamos sextar, né? Obrigado, gente.